um vídeo um bocadinho diferente. Eu resolvi aproximar-me um bocadinho mais dos meus seguidores porque eu recebo imensas mensagens a pedir: Lili, faz um vídeo e mandar beijinhos, Lili, faz um vídeo e dar-nos parabéns, Lili, gostava tanto de te ver, e quando é que estás no Porto, quando é que estás... Ok, pessoal, vamos aqui fazer um contactozinho e eu resolvi pedir-vos que me deixassem o vosso número de telemóvel nas minhas stories, aquela cena das perguntas, e vou ligar aleatoriamente. Portanto, vamos ver o que é que o pessoal diz, ficam muito envergonhados ou não. Antes de mais, não se esqueçam de subscrever o canal, deixar um like. Ok, podem deixar o like só no final do vídeo. Ou deixem agora, pronto, só sabem como está. Ok. Vou começar a ligar, é isso. Ai, eu estou um bocadinho nervosa, confesso. Nunca fiz isto. Já vi outras youtubers a fazer e achei imensa graça. Então resolvi copiá-los. Eu nem vou ver o perfil das pessoas, é um bocado aleatoriamente. Estou nervosa. Ok. Vou ligar aqui para a Núria. Que cena. Nunca fiz isto antes, é um bocado estranho. Se calhar as pessoas não vão entender. Vou atender e passo à próxima. É como nos programas de televisão. Chegou à caixa. Pronto, ok, passamos à próxima. Então, agora vou ligar aqui à Catarina. Vamos ver como tenho número privado. Pode acontecer que não atendam. Oh. Olá! Olá! Olá, Catarina, sabes quem fala? Liliana! Sim! Oi, como? Então, estamos à espera? Ai! Olha, diz-me uma coisa, que idade é que tens? 7. Oh, que bobinha, é uma adolescente! E és de onde? Eu sou da Margem de Setúbal. Ah, és da minha margem, Margem Sul, muito bem! É verdade! Então, conta-me coisas, porquê é que segues aqui o meu Instagram? Gosto imenso do teu estilo, da tua roupa, das tuas peças. Eu a pensar este ano em comprar um biquíni teu, mas acabei por não comprar, disse para além, ao aproveitar as tuas produções. Claro. Fazer. É uma boa opção, é uma boa opção. Gosto imenso, juro. Que querida! Olha, obrigada por teres participado aqui no meu vídeo. Obrigada, eu não estava mesmo à espera. É para vos dar assim um miminho, que eu acho que tenho seguidores muito assíduos e muito queridos, então resolvi fazer este vídeo. Obrigada e pronto, e espero que continuemos a acompanhar o meu conteúdo. Um beijinho grande. Tchau, tchau. Tchau, beijinho. Beijinhos. Oh my god, eu não sei quem é que está mais envergonhado, sou elas, tipo, eu não sei o que é que é dizer. Achei o vídeo engraçado, mas elas ficam envergonhadas, eu fico envergonhada, tipo, ok, whatever. Vamos tentar. Vamos ver se me atende. Não vai dar chamar. Chegou à caixa do correio de... Agora vou ligar à Rita Moreira. Oh. Olá! Olá! Sabes quem fala? É a Liliana! Sim! Olá! Então, Rita, já vi pela pronúncia, és do Norte. Sim! Qual é a zona? De onde és? Sou do Porto. Uau! Eu acho que tu inspiras-me muito, tanto como em maquilhagem, como em roupa, em sapatos. Adoro os teus sapatos, adoro a tua roupa. Eu gosto muito de imaginar por estes vídeos. Oh! Fico mesmo babada, obrigada! Que idade é que tens? Faz com a Ariel, tão bonzinho. Oh, pois, a Ariel tem sido o ponto do meu Instagram, não é? O Instagram já não é meu, é dela. O Instagram, o YouTube, toda a gente só quer ver a Ariel. É mesmo.
Olha, que idade é que tens? Espero que tenhas muito sucesso. Era o que eu te queria dizer. Oh, tão querida. Obrigada. De nada. Oh, obrigada. Eu estava-te a perguntar que idade é que tens. Não sei se me ouviste. Eu não ouvi, não ouvi. Tenho 18. Oh, acabei de ligar uma menina que tinha 17 e agora tens 18. Tão queridas. Sabes que eu tipo, também tenho muitas mães. Então fico naquela, será que eu só sou seguida por mãe? Já ninguém quer saber de mim, de adolescentes, mas não. Não, acredito que não, nós adoramos ver as histórias cá de ela, está fofinha. Oh, obrigada. Pronto, olha, espero que continues a gostar de me acompanhar e um beijinho grande, obrigada por teres participado. Obrigada eu por teres ligado. Tchau, beijinho. Tão queridas. Vou ligar a Leonor. Olá! É a Leonor que fala? Sim. Sabes quem está a falar? Não. Tu deixaste o número de telefone no Instagram de alguém? Olá! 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 Eu não sei quem é, agora estou a mandar por quem é. Não estava nada à espera. Olha, que idade é que tens? Só para eu te conseguir imaginar. Uau! Está a crescer. Está a crescer, aliás. Eu liguei, a primeira pessoa tinha 17, depois tinha 18 e agora tens 19. Portanto, muito bom mesmo. Sabes que eu gosto de imaginar a pessoa com quem estou a falar, então. E o que é que fazes neste momento? Estou a estudar economia. Uau, muito bem. Olha, preciso de alguém aqui para o escritório. Eu sou oficina, para ti. E és de onde? Sou de Lisboa. Ah, boa! Olha, vês? Andamos por cima. Sabes onde é que é o escritório? Para trabalhar. Pois, exatamente. Sabes onde é que é o escritório? Não sei. Acho que é um ex. Exatamente. Muito bem. Muito... Eu já tinha mandado uma vez uma mensagem. Eu fui quando me mandei a dizer que tinha gostado desde o início de alguém e do Daniel. Uau! Meu Deus! Uma fã desde o início. Muito bem. Eu gostava mesmo de vocês ainda hoje. Mesmo com aquelas discussões todas? Ai, não. Agora já está tudo mais calmo. Está bem, olha, obrigada por teres participado, depois tens que ver o vídeo no YouTube. Beijinho grande, tchau. Beijinhos. Agora eu vou ligar aqui para outra menina que é a Rita. Só porque ela deixou uma mensagem engraçada. Quem não arrisca, não petisca. E eu sou tão desta opinião, vocês não têm noção. Farto-me de arriscar. Rita, queres? Sim. Olá. Olá. Sabes quem fala? É a Lili. Uau! Acertaste! Olha, sabes porquê que eu te liguei? Porquê? Gostei da frase, quem não arrisca não petisca. Sabes que eu também sou muito dessa onda, sou muito assim. Olha, também tens um sotaque do Norte. Já estou a ver. Sim, sou do Porto. O Porto, olha, mais uma menina do Porto. Não me digas que tens 20 anos. 19. Ah, poça. Uau, boa pergunta! Olha, estou a pensar ir. Acho que sim, que vou. Ah, é. Tu vais lá estar? Vou tentar ir, sim. Ah, muito bem. Então, talvez nos vejamos lá. Espero que sim. Pronto, olha, obrigada. Um beijinho grande. Obrigada por teres participado. Tchau, tchau. Isto é muito engraçado. Podia ficar o dia todo a fazer isto. Faz giro. Vamos aqui. Adriana. Não sei o que é que quiser dizer. Olá! Tu? Sabes quem fala? Ai, não acredito! Adriana! Sim! Acabei agora depois, já ligaste tudo de final, não estava nada à espera! A sério, olha, não estás cá no início! Eu já tinha falado contigo, perguntaste se tinhas a Leiria ou assim, porque gostava bué com o tempo que eu identifico bué contigo e quando estavas na casa dos queridos da minha irmãzinha e parecia tu a falar e assim. Então, querida, então tu és de Leiria, é isso? Eu sou aqui de Minde, mas eu estou a estudar em Leiria. Ah, ok. Sei. Que idade é que tens? Está tudo bem contigo. Que idade é que tens? Diz? Que... Está a cortar um bocado. Que idade é que tens? Que... Faço 24 de Natal. Ah, mais velha até agora. Que idade? Eu tenho 25. Pois, é só um ano de diferença. Yeah. Sabes que eu adoro uma cena de Leiria, que são os croissants. Uns corações meia lua, acho eu.
No shopping há uma pastelaria que acho que é meia lua, uma coisa assim, os croissants lá são bem bons. Isto são tão bons. E eu comi quentinho de chocolate e adoro. São bem bons. E há? Tenho que passar a minha leiria. Agora, não tenho nada previsto, mas... Mas estive aí há pouco tempo, por acaso. A sério? Já. Tipo umas ligações com a Leiria. Tá bem. Então, olha, obrigada. Um beijinho obrigada grande. Eu. Tchau, tchau. Tchau, beijinhos. Sim. Vamos a outra Joana. Estou? Sim. Olá, Joana. Quem é? Não sabes quem fala? Não. É Liliana. Ah, olá. Deixaste o teu contacto no Insta. Sim. Tentaste, mas não sabias se ia funcionar. Exato. E és de onde? Sou de Oeiras. Uau! Então estamos bem perto! Estamos aqui bem perto. Olha, podes dar aqui um saltinho, acho bom. Gosto muito de ti, gosto muito de acompanhar as redes sociais e no YouTube, e tens uma filha linda de morrer. Oh, Ariel, protagonista deste filme. Muito bem, também. Obrigada por teres participado. Obrigada, um beijo grande. Tchau, tchau. Um beijinho, um beijinho. Tchau, tchau. Agora vou ligar aqui para uma menina que pediu por favor. Érica do Algarve. Sim. Olá. Olá. Sabes quem fala? A Liliana. Boa, acertaste. Então, olha, liguei porque tu pediste por favor. Foste muito educada. Que idade é que tens? Estou bem contente. Isso corta um bocadinho. Que idade é que tu tens? 13. Oh, tão fofinha, mais novinha até agora. Olha, parabéns. Pelo bebê? E para a Ariel também. Oh, tão querida. Então, estou bem feliz. Há quanto tempo é que me segues? Ai, amor, não sei. Tu és muito pequenina. Acho que foi desde a Casa dos Segredos. É sério? Já, pai. Então tinhas quê? 8 anos ou 9? Pois, pai. Oh, tão fofa. Tá bem, querida. Olha, obrigada por teres participado. Eu só queria mandar um beijinho muito grande. Tá bem? Obrigada. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, beijinhos. Tão queridas. Elas são tão queridas. Bem, malta, vou dar isto por terminado. Estava a gostar imenso. É um vídeo muito giro e é muito bom, tipo, conseguir falar convosco e ter, assim, este bocadinho, esta ligação. Espero voltar a repetir porque foi muito engraçado e espero que vocês tenham gostado. Eu também sou um bocadinho envergonhada neste tipo de coisas, vá. Até quando me encontro na rua e tudo mais, eu não sei bem como é que hei de reagir. Mas pronto, espero que vocês tenham gostado deste bocadinho. Subscrevam o canal, não se esqueçam, deixem um like se gostam deste tipo de conteúdo. Se gostavam que eu fizesse mais uma vez este vídeo de ligar aos seguidores, quem sabe não serão vocês a ter essa minha chamada aí no vosso telefone. E pronto, beijinhos, até à próxima. Agora vou ligar aqui para a Margarida. Estou? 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 Estou. Mónica?